O rapaz da Eletrobras está aqui, em frente à minha propriedade. A rede passa entre as árvores, assim, entre as árvores. Aí caiu agora mesmo, caiu agora mesmo. Caiu uma badinha às 2 horas da tarde, agora já é 6 e pouco. Né? Caiu uma área em cima da rede, estourou o cabo. Porque não pode cortar a árvore, é proibido cortar a árvore. Já pensou que coisa? Tem que entrar no Ministério Público, tem que fazer um monte de bagaceira para ver se libera para cortar a rede, para cortar a árvore. E não libera, cara. Aí, olha lá. Olha o cara lá em cima.